Hey, ajuda o canal deixando o like e compartilhando o vídeo. É simples e rápido e ajuda muita gente. Valeu! Oi, eu sou um grande fã seu. Eu, tipo, poderia ter apenas um pequeno aperto de mão com você? Tipo, você apertaria minha mão? Isso finalmente está acontecendo. Esse é o momento que eles me falaram. Eu não posso errar e eu não posso fracassar. O chefe me deu uma missão e eu tenho que conseguir fazer isso. Tem que correr tudo de acordo com o plano. Eu vou conseguir fazer isso e eu vou acabar com o All Might agora, rápido e fácil usando minha individualidade. Um aperto de mão, não é? Olha, mas que fã humilde e inocente. Garoto, você não merece só um aperto de mão. Venha, me dê um abraço apertado. Cleiton, vem aqui. Traga uma cesta de presente para esse garoto, porque ele merece tudo isso. Eu geralmente não sou disso, mas não posso deixar algo assim passar batido. Eu tenho que te dar uma lição. Desculpa, chefe. O que é isso? Uma fase rebelde, por acaso?